A Justiça Federal em Tocantins condenou um grupo de pessoas por desvio de verbas repassadas pela Sudam e determinou um ressarcimento aos cofres públicos em mais de 10 milhões de reais. Quem tem ao vivo mais informações é a repórter Ana Paula Ergang. Boa noite, Ana Paula. Boa noite, William. O grupo foi condenado em primeira instância a ressarcir a União por terem supostamente desviado dinheiro público da Finan, antiga Sudam. Entre os condenados está o senador Jader Barbalho, que vai ter de ressarcir a União em pouco mais de 2 milhões de reais. Já no caso das outras 10 pessoas, a condenação é de 11 milhões de reais. Na decisão, a Justiça manteve a indisponibilidade dos bens dos condenados. A assessoria do senador Jader Barbalho informou que vai recorrer da decisão. William. Obrigado, Ana Paula. E no Rio Grande do Sul...